O rei dos copas. Abra os portões. Atacar. Isto é só uma amostra da nossa fúria. Você se rende? Nem pensar. Finalmente encontrei! Agora quem vai me deter? Se tocar nesse cogumelo, você vai morrer! Opa, foi mal. Esse aqui é de boa. Vamos lá, Mario! Reino dos cogumelos, lá vamos nós! Encanadores hoje, pela internet em smbencanadores.com.br. Onde é que eu tô? Carne fresca pro moedor. Não dê atenção. É fofinho, mas é
tem que ter um jeito de sair. Não tem saída. A única esperança é o doce alívio da morte. Não! Ninguém merece. Meu exército! Koopas! Koopas! E essas coisinhas aí também? Oh. Vamos destruir o Reino Cogumelo! O Bowser tá chegando! Eu não tenho medo. Faço qualquer coisa pelo meu irmão. A gente vai salvar ele. É! Fogo! Foram vocês que pediram! Isso é legal!